Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, seja bem-vindo ao canal Luber Game, um canal exclusivo de games, um canal para quem é amante de videogames, trazendo para vocês mais um gameplay e trazendo um gameplay de The Elder Scrolls V Skyrim. Eu já trouxe aqui várias versões de Skyrim aqui no canal. Essa aqui é a versão para PC, mas a versão de 2011, não é a Special Edition. Então, as versões que eu já coloquei aqui no canal. Eu já postei aqui no canal a versão de 2011, que é a primeira versão de Skyrim aqui no canal, que é jogando no PlayStation 3, no Xbox 360 e agora no PC. E postei também aqui no canal The Elder Scrolls 5 Special Edition, jogando no Xbox One, no PlayStation 4 e também no PC. Resumindo, são 6 gameplays em plataformas diferentes e em estilo diferente. Recapitulando, com esse gameplay aqui de Skyrim comum de 2011, então eu tenho ele postado aqui a versão 360, a versão do PlayStation 3 e a versão do PC. E também tem o gameplay, repetindo de novo, para entender direitinho, tem o gameplay também jogando a versão Special Edition de Skyrim, jogando no Xbox One, no PlayStation 4 e também no PC. Ok? Então no PC eu tenho tanto a versão Special Edition como a versão legendária, a versão comum. Qual a diferença para legendário? A legendário nada mais é que a versão de 2011, explicando direitinho, o pessoal entender, porque o pessoal algumas pessoas nas lives de Skyrim me perguntam. A versão legendário, ela é nada mais do que a versão de 2011 com as DLCs. Então já vem quem comprou primeiro, quem comprou o PlayStation 3, o PC, o Xbox 360 pela primeira vez, Skyrim de 2011, veio só sem DLCs. Aí depois fizeram as DLCs, que foi em 2012, as DLCs, aonde que vinha no CD, tá? Tanto para o PlayStation 3 como o Xbox 360 e para o PC também, no caso o PC incluía as DLCs, era o mesmo de 2011, só com as DLCs. E depois veio a versão remasterizada de 2016, que é a Special Edition, que já vem com todas as DLCs e com os gráficos melhorados, tá ok? Então não vamos jogar aqui uma versão vanilha, bem lá para trás mesmo, de 2011. Então quem quiser fazer a comparação, como é que é os gráficos do PlayStation 3, do Xbox 360, do PC, com a versão de 2011, é só vocês dar uma olhada. Lembrando que eu estou jogando no PC, como é um jogo 2011, não exigia muito da placa, então eu estou jogando com os gráficos no alto, tá ok? Então vamos lá, sem muita enrolação, vamos direto ao gameplay. Isso vai estar na playlist do canal, tá? Gameplay de Skyrim. Então vamos lá. Coloquei espanhol, não tem a dublagem em português, entendeu? Não abaixei a dublagem em português, a versão primeira, mas eu creio que tenha a dublagem em português. A tradução para baixar, mas essa aqui, como eu achei melhor em espanhol, que a gente entende um pouquinho melhor. É claro que a versão PC, graficamente, ela é melhor do PlayStation 3 do que do Xbox 360. Ela é superior, principalmente se você colocar no modo, se colocar nos gráficos no alto, igual eu coloquei aqui. Se a gente for colocar no modo um pouquinho mais baixo os gráficos, ainda vai ficar melhor do que o PlayStation 3 e o Xbox 360. Só lá no modo médio para baixo que vai começar a igualar. É claro que o modo baixo fica inferior ao PlayStation 3 e o Xbox 360 graficamente. Mas tendo os jogos aqui, fica melhor para vocês
fazer a comparação. É só ir no gameplay do canal e dar uma olhada lá. Capas de la tormenta. Muerte al imperio. Le sacamos el paso. Ele não tá atacando, já ataquei porque ele não atacar. Repetindo, essa aqui é a versão de 2011. Não é a mesma das lives que eu faço no canal de Skyrim, não. O pessoal não confundir. Vamos por aqui. As lives que eu faço do canal é de Special Edition de 2016, que é a versão remasterizada do jogo. Vamos colocar aqui. Não, aqui. Colocar o escudo. Cuidado. O pessoal pergunta muito nas lives, Lu. Mas aí, tem isso, tem aquilo? Não, gente, olha só. O Skyrim que a gente compra, o base dele é para todo mundo. Special Edition e o Legendário. Oh, caramba, errei aqui. O Special Edition, o Legendário e o Skyrim comum, as histórias é a mesma. Você ir atrás de Alduin, as histórias são as mesmas. O que diferencia são as DLCs. Então quem tem o Skyrim de 2011, ele vai jogar as missões normais. Entendeu? Vai jogar as missões normais. Igual quem tem Special Edition e Legendário. A única coisa é quem tem Special Edition e Legendário tem as DLCs, que é a da Dragon Guard, que é a dos Guardiões da Alvorada, que é onde você que as missões dos vampiros, tá? Tem a outra Redfire, que é das casas, você compra. Você tem direito de construir três mansões. Você pode construir três mansões ao invés de comprar as casas. E tem a do Mirak, que é lá em Solten, que é do Dragonborn, que é a DLC do Dragonborn. Então, mas segue a mesma linha dos outros. Quem faz, não tá fazendo, tem Special Edition, mas não tá fazendo uma dessas três DLCs, vai jogar da mesma forma de quem não tem Special Edition ou a versão legendária. A diferença é DLC, gente. E a versão de Special Edition é um remaster, né? Então, um resumo básico. Nós tivemos a versão de 2011, que é essa aqui que eu tô jogando, e já apresentei para vocês no PlayStation 3 e no Xbox 360. Aí depois saiu a versão legendária, e é essa aqui mesmo, com os mesmos gráficos, com as DLCs. Já vinha nos CDs e já vinha, no caso, o computador, você já baixava, já vinha com as DLCs. Isso foi em 2013, mais ou menos. 2012, 2013. E depois saiu a versão 2016 remasterizada, que é a versão legendária, com os gráficos melhores. Esse é o resumo direitinho, porque o pessoal pergunta muito nas lives. Ah, eu tenho isso, como é que eu faço, tal. Agora, quem tem Xbox 360, quem tem um PlayStation 3 e quer mudar estilo legendário,
as DLCs são abaixadas. Você compra as DLCs. Então você tem esse aqui, a versão 2011. Se eu quiser transformar ele aqui no legendário, é só eu baixar as três DLCs. Ele vai virar Skyrim legendário. Deixa eu colocar uma luvinha aqui. Um dragão está atacando Helgen. Um dragão? Não digas tonterias, por favor. Aunque ahora que lo pienso, sí que he oído libro aquí. Não. Vamos pegar isso aqui tudo para vender. Vou fazer um gameplay bem rapidinho só para mostrar até chegar em Wyndham para vocês verem a diferença. Só isso. Não vou esticar muito até pro meu sinal. O objetivo não é esse. Então, agora vai ser ação, movimentação pura. Gritou durante a semana. A ver se puedes abrirla com umas ganzúas. Ah, a mesma coisa que tem as outras tem aqui. Tá falando muito fácil, eu não tô conseguindo abrir. Vamos pegar aqui as coisas do mago aqui. Boa. Coge todas as minhas coisas, por favor. Coge o que puedas e vámonos. E por aqui não há... Vamos para não ficar esguarnecido aqui. Vamos só colocar um vestimento aqui. Como eu falei, tá em espanhol, então. Escudo. Oh, esse escudo aqui é mais forte. Ah, imperial, mas... Se eu fosse fazer uma gravação do... no Special Edition, no alto, igual eu tô fazendo aqui, eu não ia conseguir. Porque a versão remasterizada ela é muito pesada. Entendeu? Pra minha placa de captura, minha placa de vídeo é muito pesada. Aqui, nessa aqui eu já consigo fazer. Não. Pera. Guardar, porque em espanhol é cargar. Em espanhol às vezes eu me confundo aqui. ¿Dónde tenemos que ir? ¿Dónde está la salida? Los prisioneros se están escapando. Nos cogerás con vida. Hemos perdido. Retirada. Tem algumas coisas que não faz no outro, ó. O cara tá ferido aqui já. Ó, no caso a versão Special Edition. Agora foi. Não. Eu ia falar uma besteira aqui. Eu tenho que acertar a configuração. Deixa eu ver aqui. O arco. Ah, eu não posso ficar muito pesado, não, que já era. É, vamos seguir. O objetivo aqui é mostrar o jogo. Tá invertido aqui, eu tenho que desinverter o comando. Aqui tá dizendo que se eu apertar o lado esquerdo era para movimentar a espada. Se eu apertar o mouse do lado direito era para movimentar o... Então eu tenho que inverter. Isso aconteceu quando eu baixei Skyrim Special Edition, tava invertido também. Porque o certo é o seguinte, você
clicou no mouse do lado direito, lado esquerdo, tem que levantar a mão, o braço, o combate do lado esquerdo. Se você clicou no mouse do lado direito, tem que ser lá direito. Aqui tá o contrário aqui, ó. Nós temos aqui, ó. Esquerdo, tá a mão direita, ó. E eu clicar no direito, ó, tá o escudo. Então, eu acabei esquecendo. Pegar essas grandonas primeiro, porque as pequenininhas é fácil. As pequenininhas são fáceis. Ah, a grandona que tem que pegar primeiro. Ó. Ah, foi parar lá longe. Ih, que tapa esse, hein? Aí que tava chegando perto ali, levou uma. Um veneninho aqui pra deixar na arma. Cadê nosso amigo aqui, ó? Ficou pra trás. Essa coisa acontece. Isso acontece no. Ah, tá vendo? Isso acontece no remaster. A versão Special Edition não resolveu muitos os bugs, os problemas de Skyrim, não. Para vocês resolverem os problemas dos bugs de Skyrim, essas coisas do NPC dá uma. Tem que abaixar um mod não oficial de. Mas é só serve no Special Edition. Só no Special Edition que ele faz isso. O outro. Bethesda não quis resolver também, né? Verdade é essa. Tá dando dinheiro. Pra que eu vou resolver, né? Deixa o pessoal do mod resolver. Podemos passar sigilosamente. Aí que ir com pés de plomo e mirar onde pisamos. Se te ves com suerte, puedes llevarte este arco. Talvez la cojas por sorpresa. Adelante, eu te sigo e te cubro la espalda. Vamos adiante que eu lhe cubro com a espada. Opa, pera aí. Vamos devagarzinho aqui. Apesar do controle estar invertido do mouse, mas o procedimento é o mesmo. No caso dos controles do teclado. Eu não posso acordar o urso. Gente, a primeira vez que eu joguei Skyrim, eu acordei esse urso, porque olhando de longe, achei que foi no 360, achei que era uma pedra. Daqui a pouco eu vi o urso partindo pra cima de mim. Ó. Calma, dorme, neném. Que a cuca vai pegar. E vamos. Que cerca estava. Agora vocês vão ver nitidamente a diferença entre a versão remasterizada da Special Edition com a versão de 2011. Literalmente agora, por causa da, vocês vão ver com relação às vegetações. Tá vendo? Espera. Na Special Edit, as vegetações são mais aqui, ó. Aí quando você coloca o mod, essa floresta fica mais intensa ainda. Não creio que tengamos que quedarnos para comprovarlo. El pueblo más cercano desde aquí. Opa, uma conquista aqui ainda. Estou seguro de que te ajudará. Será melhor que nos separemos. Boa sorte. Sem tua ajuda hoje não habría sobrevivido. Vamos lá, Fê. Lembrando, gente, que se você colocar mod nos jogos, no Skyrim, você deixa de ter as conquistas, tá? Você não tem as conquistas. Escuta, deveria ir a soledade e alistar-te na lição. Realmente nos vendria bem alguém contigo. E se os rebeldes cuentam com um. Então você perde as conquistas. Une-se à Legião Imperial.
Mas como eu não ligo muito para as conquistas, ves essas ruínas de allí? Las cataratas lúgubres. Ele vai falar sobre aquelas ruínas ali, que criança ele ali, agora ele tem receio, entendeu? Eu não ligo muito para conquista, game score, troféus, platinar, eu não ligo muito para isso não. Platinar é fazer todas as missões. No caso, a gente usa mais essa expressão nos consoles da Sony, mas é fazer todas as missões de um game. Não deixar nada faltando, pegar todos os itens, aquelas coisas todas. No caso do... Mas assim, o que eu não ligo mesmo é game score. Não ligo nada pra GameScore, pra conquista, pra troféus. Então aqui nós temos uma pedra do ladrão, uma pedra do ladrão, uma pedra do mago e uma pedra do guerreiro. Vamos pro guerreiro. Ele fica satisfeito. Se você falar do mago, ele fala mais ou menos, porque na realidade ele quer você no... Eu gostaria, né? Quer não? Gostaria que você estivesse no exército imperial. Se alistasse no exército imperial e lutasse a guerra civil ao lado do império. Tá vendo? Tem as mesmas missões do Special Edition. Já que geralmente costuma ter lobo aqui. Os peixinhos foram... Na versão remasterizada Special Edition, vocês vão achar, vão encontrar mais árvore, mais vegetação. A qualidade da água vai estar bem mais próximo do real. Mas mesmo assim, esse cara ainda é... Tem muito mais grama aqui no... Isso aqui para quem é iniciante é muito bom ver o acontecimento aqui. Para você que tem a versão 2011 do Xbox 360 ou do PlayStation 3, quiser fazer uma comparação, torna a falar. Tem um gameplay aqui das três versões de 2011, jogando em três plataformas diferentes. E se você tem o Special Edition ou não tem e quer ver, também tem as três versões remasterizadas do Special Edition jogando nas três plataformas aqui, aqui no canal. Tá tudo na aba playlist, tá? Na aba playlist Gameplay de Skyrim. Já ficou bugado ali, ó. Tá tão assustado que ficou bugado ali. Tá vendo? Menos vegetação. Mas é só vocês fazerem a comparação. Tem uma diferença também com relação aos outros, tá? Mas deixa eu falar com ele aqui, ó. Preciso de profissões, pau. Eu corro atrás, tal. Vou pegar aqui. Aguamiel. É o hidromel. A tradução certa seria o hidromel, né? Vamos pegar isso tudo para vender. Há um dragão atacou Elgin e destruiu. Mas Advard e eu conseguimos escapar. Escapamos junto, né? Escapamos junto. Por isso que eu coloquei espanhol. Dá para entender algumas coisas. Para mim que não manja nada de inglês, o espanhol é que... Apesar de não entender muita coisa de espanhol, mas aqui ó. Era um dragão. Advar te dirá o mesmo. Lo mismo, né? Então. Chega próximo, né? Um dragão aqui em Skyrim? Onde vamos ir parar?
Primeira guerra, agora um dragão. Que desgraça que não viemos lá. Algumas coisas. Eu diria o seguinte, em inglês. Eu sei 5% de alguma coisa de inglês. Espanhol. Não sei nada, mas dá para entender algumas coisas. É, tem provisões, já pedi já. É, posso usar a sua vaga, que é a forja, né? É a forja. A pedra de afilar te permitirá melhorar tus armas. Usa a mesa para melhorar tua armadura. Si ya tienes los materiales, puedes usar la fragua para forjarte algo nuevo. Obrigado. Obrigado. Ele não ficou pesado, eu peguei um monte de coisa aqui. Vamos ver se tem o Farian. Que passa agora, mano? Tem aqui, ó. Esse aqui, gente, é o primeiro compêndio que vocês podem pegar. Se vocês pegarem aqui, ó, é entregar a melhor armaria, ele vai te ensinar a arquearia e vai te você pergunta pra ele aqui, ó. Qual o problema com Sven? É o Faendal aqui. Tá. Então, na realidade, ele e o Sven estão apaixonados pela mesma mulher, que é a Camila. Então, se você pode já ajudar tanto ele como o Sven. Só que o Sven não vai ser muito útil para você, não. Ele vai virar um companion para você, mas não vai virar muito útil. Esse aqui é bom porque ele é um arqueiro já, profissional, já experiente. E ele vai te ensinar arquearia. Então aqui você vem aqui, ó, fala umas... Tem razão. Fala umas coisinhas aqui. Ele vai achar, falar que necessita de você estar fazendo uma piada. Não é a hora de fazer gracinha e tal. Se eu posso... Aqui, ó. Poderia dar uma carta... como se fosse o Wesven. Entendeu? Pode dar uma carta como se fosse o Wesven. Ah, beleza. Aí aqui, ó. Pode entregar... Pode me treinar para melhorar minha arquearia? Uhum. Então vamos falar com ele, com ela aqui, ó. Ela tá aqui. Ela tá aqui, bem aqui, ó. Bem aqui. Bueno, pues alguien... Peraí, mas antes. Antes. Deixa eu dar uma só melhorada aqui minha ferraria. Que aí eu vendo as armas, vendo um negócio com um preço mais alto um pouquinho, ó. É só vocês virem aqui, ó. Pegar ferro, erro. Né? Vocês pegam erro. Não é pra atrapalhar, não. Pera aí. Pensar que eu posso melhorar o escudo aqui, porque eu tenho. Requer lingote de ferro lá. Então vamos dar uma melhorada aqui. Vamos dar uma melhorada, vamos fabricar. Já subiu o preço dele, ó. Vamos pegar mais ferro ali. Sobrou uma aqui. É rapidinho, ó. Isso aqui, se não tiver utilidade para alguma, para uma arma de aço, couro. Aqui, ó, só para subir um pouquinho aqui, já que eu matei um, matei aqui um. Então, vamos fazer o couro aqui. Isso aqui, ó, se eu for aqui roubar aqui, tiver alguém vendo, ó, tem alguém vendo, o olhinho aqui, ó, lá, tem alguém observando. Se eu roubar aqui, vão atrás de mim e não cometo o erro que eu cometi na primeira Skyrim, primeira vez que eu joguei Skyrim. Como estava em inglês, eu não sabia que aquele vermelho era roubar. Vamos melhorar essa espada aqui, deixa eu ver qual espada. Melhore as coisas de maior valor, tá, gente? Use a melhoria, tipo aqui, use lingote de ferro aqui, ó. Eu tenho 5 lingotes de ferro, eu tenho 3 martelos, eles custam 60 e dão 20 de dano, tá? Então se vocês vierem nele aqui, ó, ó, olha quanto vai pra cá, ó. Vou fabricar, ó, já foi de 60 para 70 e foi para 21, ó, 20, 60. Vou clicar neles aqui, ó, 21, 70, ó. Vocês já ganharam aí uns 10 moedas de ouro só nessa fabricação aqui, ó. Ó, aí vocês passam pra segunda mais valorosa, que é a espada aqui, ó. Nesse caso aqui, como eu vou usar essa espada aqui, ó, eu vou melhorar ela para sair de... para ela ficar de 8 para 9 ali. Feito isso, você não tem mais material para melhorar. Aqui também, deixa eu ver. Aqui você pode melhorar armaduras, botas.
o escudo, né? Mas tem um escudo melhor do que esse aqui. Então vamos melhorar essa armadura aqui. Pronto. Agora vamos vender. Vamos vender e falar com a Camila. Primeiro vamos falar com a Camila. Não, vamos vender primeiro, que ela vai estar ali mesmo. Tá? Vamos vender primeiro, que ela não vai sair daqui, que ela, o irmão dela trabalha aqui, ó. Se você perguntar aqui o que está ocorrendo, se tem algo que está ocorrendo aqui, ele vai falar que sumiu uma garra dele, os ladrões vieram aqui, é por isso que os dois estavam discutindo, e vocês vão recuperar essa garra para vocês. Tá? Eu já falei em vários vídeos aonde está essa garra aqui. Tem alguma coisa para vender? Tudo um pouco. Você pode comprar as coisas dele. Mas a princípio, você está com 68 de ouro, é bom você vender. Você subir as eloquências para ir para vender, comprar coisas mais. Pode vender esse arco aqui, que eu vou mostrar para vocês por que vocês podem vender praticamente os arcos ali. Aqui, ó. Vamos ver as roupas aqui. Pá. Aqui tem duas, posso vender uma. Capuz aqui tem 8. Escudo. Esse aqui eu tenho 3. Túnica. Túnica. Vamos ficar com a túnica do mago aqui. E vamos vender esse lingote aqui, que não tem necessidade de ficar carregando esse peso. Pronto, vocês fizeram isso, é só conversar com ela aqui, ó. É simples, ó. Vamos conversar com a Camila. Camila Valéria. Aqui, ó. Vocês vão mentir, igual ele pediu pra mentir. Falar que a carta é de Seven. Sven. É de Sven. Pode mentir. Porque assim você vai ter apoio do Vendal. Se vocês quiserem Sven, é um direito que vocês têm de Sven. Ele não vai ser tão último como o Compane, mas... Porque ele é um bardo. É um cantador, um cantor de taberna. No caso do Vendal, ele é um arqueiro profissional, aposentado, mas é. Caçador. Vamos ver se a gente acha ele aqui. E às vezes costuma sumir. Entendeu? Ah, só uma coisa. Se vocês pegarem o machado que fica aqui, ó, e cortar a lenha, aí ele aqui, ó. Deixa eu falar com ele aqui, ó. Olha que interessante para quem é iniciante de Skyrim. Vocês vão ter um Compane, vocês vão pegar a chave da casa dele, e ainda por cima, observem para vocês verem. Eu posso pedir para ele me treinar a ferraria, mas eu não quero. Aí eu vou falar aqui, ó, não creio que Camila vai passar muito tempo com Sven. Agradeço tua ajuda. Acepta isto, por favor. São algumas monedas que he ahorrado trabalhando no aserradeiro. Olha lá, pronto. Aí eu peço para me seguir, ó. Siga-me, necessito de ajuda, ó. Pronto. Ele vai te seguir, ele é seu companheiro. Você falou com ele? Aqui, ó. Espere aqui, você pode pedir para esperar aqui. Necessito de algo. Ele pegar alguma coisa no chão para você. Pode te ensinar ferraria, arquearia. Tem de cambiar coisa, quer dizer, intercambiar coisa, quer dizer, trocar coisa. Temos que trocar coisa. Se você tiver muito pesado, você pode passar para ele que ele vai carregar. Ele vai carregar para você. Então, vamos supor, você tem aqui, leva apenas, o máximo aqui é 300 quilos. No caso aqui eu estou com 45, mas suponhamos que eu estivesse com 310 quilos aqui. Meu personagem ia andar devagar, quase parando. Então eu podia passar uns 10, 20 quilos para ele. Ele ia carregar para mim. Quando eu precisasse do que ele carregou, eu pegava com ele de volta. Então eu vou pegar com ele, eu vou deixar a flecha com ele, é um arqueiro. Não tira a flecha, nem o arco dele, nem a adaga. E você pega a chave da casa dele. Ok? Pegou a chave da casa dele? Antes disso, gente, ó. Tem um machado aqui, ó. Se você pegar esse machado e cortar lenha, vir aqui cortar lenha, ou pedir para ele cortar lenha, tá vendo aqui, ó? Você pode cortar lenha ou pedir para cortar lenha, mas para isso vocês têm que pegar o machado. Tem que vir aqui, pegar o machado.
Você corta aqui, ó. Você corta. Ou quando ele fala assim, eu preciso da sua ajuda, ele vai cortar. Ele vai cortar seis. Ele vai cortar em seis pedaços. Entendeu? Ele vai vir aqui cortar em seis pedaços. Vamos lá. Seis pedaços. Isso, pronto. Você tem seis pedaços. Ou você pode pedir para ele cortar, ó. Ó, eu necessito que faça algo. É. Aí eu posso direcionar para ele ali cortar lá. Corta lá. Cadê? Aqui, ó. Vale, entendido. Ele vai cortar mais seis pedaços. Ok? Só que esses seis pedaços vai ficar com ele. Entendeu? Depois que cortar, tem o cara da serralheria lá que você vende essas lenhas pra ele. Se não me engano, cada lenha dessa custa... Agora já me esqueci. Deixa eu ver lá. Eu tô achando que já tá indo embora. O dia tá acabando. Tô achando que o cara já tá indo embora lá. Não esqueça, gente. Quando terminar de cortar aqui, ó. Cortar os seis pedaços, você tem que pedir pra ele te seguir, ó. Pronto. Acho que o cara já... Ah, não, tá aqui, ó. Não, você tem que pedir pra ele seguir. Ele vai ficar parado. Você pediu fazer um serviço, ó. Siga-me. Sigamos adelante. Pronto. Vamos lá, o cara tá aqui. Se você fizer isso durante um dia, você vai pegar 1.000 a 1.500 moedas de ouro se você fizer isso. Sigo aqui. Aí você pega com ele, ó. Temos que trocar coisa. Lenha, ele tá com 6, tá? Você pega. Você vai ficar com 12. Sigamos adelante. Observam que a gente tá com 12 aqui, ó. Ó. Vamos lá, pra lenha é aqui embaixo. 12 lenhas. Cada lenha vale 5. 5 moedas de ouro. Eu vou vender pro cara aqui, ó. Ó, vendo lenha. Ó, quanto vai vir aqui em cima aqui, ó. Olha lá. 60 moedas de ouro só naquele negócio ali. Se você ficar ali, colocar ele para trabalhar para você, só que ele corta em 6 em 6. Quer dizer, ele corta 3 troncos, partindo no meio e ficando 6 lenhas. Se você fizer isso num período aí mais ou menos de meia hora ou 40 minutos fazendo isso, ou você fazendo ou ele fazendo, é claro, você fazendo, quando chegar a 300 quilos, você vai ficar pesado. Se ele fizer, vai ficar direto ali. Vai ficar direto. Então toda hora você tem que mandar, quando ele cortar as seis lenhas, entendeu? Ficar com seis lenhas, você pede para cortar de novo. Quando ficar sem lenha, você pede para cortar de novo. É só fazer, só ir apertando aqui, ó. Ele vai vir aqui. Você vai pedir, ele vai cortar. Depois dos três troncos, ele cortou seis lenhas, é só você vir aqui, ó. E pedir para ele cortar, e apertar para cortar de novo. Ele tá parado ali, vai continuar, vai cortar. Cortou três, vai ficar parado, vai esperar sua ordem. E assim vai. Ele vai cortar os três troncos, dividir no meio, em seis lenhas. Vai parar e vai aguardar sua ordem. Você clicou no tronco aqui para cortar, ele vai lá pegar e vai dividir de novo. Vai pegar aqui e vai transformar ali. Pronto. Já temos um companion, um arqueiro, que vai te ajudar, vai te seguir para tudo que é lugar. Lembrando, não deixe ele muito em perigo, porque ele é mortal, ele vai morrer, como você. Agora vamos na casa dele. Interessante isso aqui. Nós vamos na casa dele. Ele te deu a chave da casa. Ok? Como ele te deu a chave da casa, você vai fazer o seguinte. Você vem aqui e pega tudo que você puder pegar. Ó. Ó, pega o dinheiro para você, a poção... aqui não tem mais nada. Esse livro aqui não te interessa. Aqui não tem nada de valor. Você não ficar carregando muita coisa. Você não vai pegar para vender um caldeirão de 4 moedas de ouro. Besteira. Vai aumentar peso para quê? Aqui tem poções. Poções, isso é importante. Aqui sim, tem uma pele de tigre aqui,
de urso, acho. Não, é tigre. Tigre de sabre. Aí você pega aqui, que vale 25. Você pega essa flecha que caiu. E esse arco aqui vai ficar pra você, ó. Se você for usar arquearia. Pega uma espada pra vender, pega isso aqui. Isso aqui, isso aqui. E aqui no baú, você pode pegar mais moeda pra você. Isso aqui pra vender. Pronto. É levinho. Vai lá no cara lá e vende. Eu cheguei ali com 68 moedas de ouro. Entendeu? Foi a 60 moedas de ouro aqui. Cadê o cara? Tá aqui. O bar dele fica aberto 24 horas. Ele não dorme, não. Não é que não dorme. Ele reveza às vezes, cara. Ó, vem aqui, vende. Se você vender, aumentar a eloquência. Então vamos lá. Arma. Não vende. Se você for usar o arco, se você quiser usar o arqueiro, você não precisa vender. Pode vender essa espada aqui, já tem uma com 9 de dano. As flechas, é lógico que você não pode vender as flechas. O machado, se você for precisar do machado para cortar lenha, fazer aquele processo, você fica com o machado. Isso é que você pode vender, se o caso quiser. Primeiro você tem que definir como é que vai ser o seu. Vai ser um mago só, vai ser um. Vai usar arquearia, vai usar arma de uma mão, vai usar arma de duas mãos, vai usar escudo, só o escudo, aquelas coisas. Vocês têm que definir o personagem para vocês verem o que vocês vão carregar. Não adianta vocês carregar uma arma de duas mãos se você só usa a arma de uma mão. Não adianta você carregar escudos e armas de espadas e martelos se você só usa o arco. Então você vai carregar coisas pesadas e inúteis para você, entendeu? Então vamos aqui, bota capuz não. Ó, esse escudo aqui, ó, ele já é mais forte do que eu criei, ó. Ó, um pouquinho mais forte do que eu criei. Túnica, essa aqui para vender e tal, deixa essa aqui. Eu não quero o elmo. Aquele negócio de cabra eu vendi, a pele, tá, beleza. Pronto, deixa eu ver quanto que eu tô aqui. Eu tô com 610 moedas. Eu posso vir nesse camarada aqui, ó, e pedir ele pra, sigo aqui, pra me treinar arquearia, ó. Te enseñaré lo que sé. Ó, eu peço pra ele me treinar arquearia. E ele cobra aqui, ó, 200 por treinamento. Ele vai me cobrar 200 por treinamento, ó. Você paga pra ele, ó. Ó, já subiu para nível 16, aqui lá em cima já deu uma subida. Você perde de novo, aqui já valeu, a segunda aula já dá mais caro um pouquinho. Ó, já subiu lá e aqui foi para nível 17 de arquearia. No caso, você não tem como mais pagar porque você só tem 200 moedas e ele está te cobrando 220, mas não tem importância. Como ele é seu companheiro, por isso que é importante ter ele como companheiro. Como ele é seu companheiro, você vai aqui em trocar coisas e pega seu dinheiro de volta. Ah, isso é um bug? Não, ó. Na realidade, ele falou que queria te seguir, entendeu? É como se ele fosse uma pessoa que pode te seguir. Ele não tá ali para te cobrar, entendeu? Ele tá ali para te ajudar. Então, ele não tem que te cobrar, não. Se vocês pegarem a adaga dele, vocês podem pegar a adaga dele, porque aí ele vai ficar de longe atirando uma flecha. Por quê? Às vezes ele parte para cima do adversário, ele morre porque o adversário é muito forte. Então eu costumo tirar a adaga dele justamente para não correr o risco dele ficar próximo. Por exemplo, quando eu joguei com ele e eu estava próximo do gigante, ele partiu para cima do gigante com uma adagazinha. Morreu na primeira paulada, pancada do gigante. Quando eu tirei a adaga dele, tirei tudo, ele começou da flechada de longe, então o gigante não chegava perto dele, entenderam? Então eu peguei, eu venho aqui, ó, ó, e aqui em treinamento, ó, o dinheiro tá aqui, ó, então agora eu tenho 610 e tá me cobrando 220, ó, ó, vai bater lá em cima, lá, você já subiu de nível 1 para nível 2, ó, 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 mais um pouquinho, ó, nível 1, nível 2, já ensinei isso aqui em alguns gameplays. Você sai de novo. Entendeu? Você pega o seu dinheiro. Sai. E
Isso aqui não é bug, não é cheat, não é nada. Apenas você tá pegando uma coisa que ele não deveria estar cobrando, entendeu? Ó, então aqui. Eu saí de 15 para 20. Eu tive 5 aulas. 5 aulas. Só que eu não consigo mais, o máximo é 5. Ok? O máximo é 5. E ele ensina até 50 de arquearia. Então, se vocês quiserem subir até o nível 50 de arquearia e subir um pouquinho o nível aqui, é só vocês fazerem isso com ele. E o macete é o seguinte. Ô, Lu, mas se ele o máximo é 5 aulas ali, como é que ele vai me subir para nível 50, então? Se o máximo que ele vai é 5 aulas. Eu vou explicar para vocês o que vocês devem fazer. Pronto. Vocês vão apertar a árvore para você, as árvores, né? No começo do jogo, vocês aprendem a mexer nisso aqui. Aqui é o mapa. Entendeu? Onde vocês veem o mapa. Deixa eu botar o mapa mundi aqui, ó. Tá vendo? O mapa mundi. Aqui, ó. É onde vocês veem o que vocês têm. Poções, livros, essas coisas todas. O inventário de vocês. Aqui são as magias que tem, né? Vocês já começam com poder. No caso, eu tô jogando... O nórdico, eu tenho um grito da batalha. Eu tenho poder da restauração. Tá? Logo que eu terminar com ele aqui, eu vou mostrar pra vocês. E o da destruição, que é a chama da destruição. Ó. Ok? E aqui são os efeitos que tem. A pedra do guerreiro, resistente. Lá, escarcha. Né? Isso aí eu não consigo traduzir, não. Pronto, fez isso. Vocês vão aqui em cima. Ó. Novo de mil. Aqui, ó. Vão pedir se vocês querem colocar ponto de magia, ponto de saúde e ponto de aguante aqui é vigor. Vigor, né? Vigor. Eu não fazia isso. Eu não fazia. Ah, eu quero ser mago. Eu só tô usando magia. Eu quero vigor porque eu quero carregar bastante coisa. E eu morria fácil. Eu morria fácil. Então, o pessoal da live falou assim, olha, aumenta primeiro a saúde, porque você fica mais resistente aos combates. Se você for um guerreiro, depois você aumenta um pouquinho o vigor, que na hora que você bater, você vai ter mais vigor para bater. Se você for mago, então você aumenta a saúde e depois a magia, para você ter uma magia melhor. Então, eu vou começar a saúde. Olha aqui, ó, no nível 1, ó, nível 2, um ponto de vantagem que eu posso colocar. Feito isso, você conversa com ele de novo, pede para aqui, ó, pra arquearia, para ele te treinar arquearia, ó, já liberou, ó. Ó, ele vai te dar mais 5 aulas, desde que você tenha um dinheiro, né? Então você tem aqui a aula, ó, ó, nível 21, isso não é bug, não é nada, ele tá te ensinando, você tá aprendendo. Ó, já não dá mais, aqui, ó, ó, nível 22... Nível 22, isso sem mod. Esse jogo, ele tá cru. Não tem mod nenhum. Não tem cheat, não tem nada. Ele tá cruzinho. Você sai, pega o dinheiro de volta. Ó. Pega o dinheiro de volta, sai. E pede ele pra te treinar arquearia. Isso você vai já melhorar pra você muito, ó. Ele vai te... Mas cada vez aqui ele te cobra mais caro, ó. Ó. Ó, já vai bater para 3 pontos. O seu nível vai subir, ó. Simples. Simples mesmo. Muito simples. Sem mistério nenhum. Perca um tempinho aqui, ó. Ó, agora eu vou subir aqui, ó. Ó, 5. Ele não me ensina mais nada, ó. Eu saí de nível 15 de arquearia. Tô no nível 20. Então a probabilidade do... de eu acertar o alvo ou matar um inimigo é maior, ok? Usando o arco. Ó, posso apertar aqui que não acontece mais nada. Vamos sair. Vamos pegar o dinheiro com ele. Pronto. Como ele chegou lá, vocês precisam subir de nível. Eles... As pessoas que treinam, elas vão te ensinar até a quinta aula, depois não te ensinam mais nada. Eles só vão te treinar de novo se você vier aqui e tiver nível para subir, ó. Vou botar saúde de novo para fortalecer minha saúde aqui, ó.
E é só voltar com ele, tranquilo. Esse pra iniciante é... Aqui, ó, voltou. Você foi lá, falou com ele, olha, eu subi de nível lá. Então você pode me ensinar arquearia? Ele falou, posso. Só que agora é 300 moedas. Não, beleza, eu pago 300 moedas. Ó. Pago 300 moedas. Então tá tranquilo. Vou aqui, pego minhas moedas. Só que é o seguinte, ó. Você falou que ia me ajudar. Tá me cobrando? Então devolvo o dinheiro. Entendeu? Não, devolvo. Não tem importância não. Eu só faço isso só pra contabilizar. Ó, não dá mais, ó. Ó. Pego o dinheiro. Por isso que é importante vocês venderem. Se vocês venderem, pegarem muita coisa para vender, vocês vão e melhorar as armas. Eles vão ficar com mais dinheiro aqui, ó. Eles não precisam fazer o que eu tô fazendo direto aqui, ó. Ó. Ah, peguei o dinheiro. Vamos lá. Ó. Ó, nível 30. 5 aqui, ó. Ó. Já bateu. Já bateu aqui. Ah, vou pegar o dinheiro com ele. Nível 5 aqui. Peguei com ele. E... saio. Sigamos adelante. Subo de nível. Tá vendo lá? Nível 4. 3 pontos de packs. 130 de saúde. Eu posso vir nele aqui e pedir pra ele treinar. Que ele já fala assim, olha. Já dá pra me te treinar porque, ó. Te enseñaré lo que sé. Tá lá. Tá vendo? Posso treinar. Não vou fazer isso agora. Ele vai subir até o nível 35 até chegar ao nível 50. Não vou fazer isso agora porque... pra não ficar o gameplay tão demorado. Mas... vocês podem perder um tempo. Então eu tô mostrando pra vocês o seguinte. Só aqui em Riverwood vocês podem ganhar dinheiro. Ter um Companion. Ganhar dinheiro, ter um Companion. Ainda subir o nível de arquearia e subir seu nível no jogo. Sem bug, sem cheat, sem nada. Ah, tem que ter mod, não. Não precisa ter mod. Deixa eu upar aqui a arquearia. Porque geralmente ali tem um servo ali e é bom. A outra coisa importante, fundamental, salve o tempo inteiro. O tempo inteiro. Porque tudo aquilo que eu fiz lá, se der um problema, o jogo crashar, ou der qualquer problema, e você não vai interromper sua jogatina, o que vai acontecer? Viu? Você tem que voltar tudo de novo para subir de nível. Chegar ao nível, por exemplo, tava no nível 15, fui pro nível 20, 30. Entendeu? Aqui costuma ter um cervo. Ah, tá ali. Abaixa na furtividade. Ah, marquei toca. Ah, já que ele já me viu. Aê. Caça feita. Cuidado que aqui tem lobo, tá? Costuma ter lobo. Não falei que tem lobo? Recupere a flecha de vocês. É importante recuperar a flecha. Aê. Agora já matei, Thiago. Não precisa vir não que eu já matei. Já matei já. Cara, se eu tivesse gravando o Special Edition no modo... Peraí, agora não, agora eu quero... Ah. Vocês podem favoritar, tá gente? Depois eu mostro como é que faz favoritar. Vocês favoritam, porque aí vocês podem... pegar a arma sem precisar ficar fazendo o que eu tô fazendo aqui, ó.
Cadê? Tem um lobo aqui, ó. Mas provavelmente meu companheiro matou. Olha lá, viu? Eu falei? Se eu tivesse sozinho, esse lobo ia pegar por trás e ia me atacar. Tá vendo a importância? Se eu tivesse jogando esse jogo no alto, não precisa nem ser no Ultra, no alto, a versão Special Edition, com certeza esse jogo já tinha travado muito tempo, não porque por causa da gravação, por causa do gameplay não, mas é por causa do tá fazendo as duas coisas. O meu PC tá usando a memória para gravar o jogo e passar o jogo. Como essa versão é de 2011, então as placas eram mais antigas, né? A minha placa é de 2015. Então, por isso que eu tô conseguindo fazer sem travar. Daqui já tem uma noção, a diferença de... Antes mostrando para vocês aqui, ó, vou mudar pro dia aqui, ó. E a maioria das vezes que eu cheguei aqui eu tava de dia, então vou andar de dia aqui para mostrar. Então, gente, é só dar uma olhada no gameplay do canal de Skyrim, jogando no Xbox 360, jogando no PlayStation 3 e fazer a comparação. Todos eles eu cheguei aqui nesse lugar, entendeu? A vegetação. Aqui tem um gigante aqui que tá atacando aqui, ó. Eu recomendo vocês usarem a flecha. Vocês vão... Mas apesar de quando você chegar ali, o gigante já tá morto. Quer ver? Ele até tem morto já. A mulher vai dar uma chamada de atenção. Ah, não. Tá aqui ainda. Sabe o que aconteceu aqui? Deixa eu explicar o que aconteceu aqui, ó. Eu atirei nele sem querer. Na verdade é essa. Era para atirar num gigante e eu atirei neles sem querer. Deixa eu voltar aqui. E se você, mesmo você ajudando eles, tá? Cagar a partida. Mesmo vocês ajudando eles, se você acertou eles, eles se encaram como inimigo. Entendeu? Então é extrema importância. Vou até passar por aqui, não vou nem matar o cervo ali. É de extrema importância que vocês evite de acertar eles. E assim, esse gigante, vocês conseguem derrotar ele de longe na arquearia. Porque ele está preocupado com... Ah, nem vi o cervo aqui. Ah, tá pra... O lobo vai acabar pegando ele lá, ó. Ah lá, não falei? Se acabou! Agora foi eu que matei o lobo. É um lobo. O cervo já sumiu. Pipocou. Foi longe. O cervo já era. Então, se vocês matarem esse gigante aqui, como ele tá focado... Gente, não mexe com esse pessoal aqui, tá? Eles vão... Às vezes eles se armam achando... Tem determinadas situações que vocês passam aqui... Eles vão se armar... Achando que você é uma ameaça, mas não vão atacar você. Não ataquem. São guardas ali, tá? Deixando bem claro para vocês não atacarem. Vamos fazer o que eu tinha feito? Não, há inimigo aqui.
deixa eu ver aqui. Vamos aqui, ó. Pô, ainda tem inimigo aqui ainda? Ó, vou botar 12 horas igualzinho lá. Vamos salvar, né? Então esse gigante vai estar preocupado com aqueles dois ali e não vai te atacar. Então você pode matar ele. Vai ser o problema. Agora os outros gigantes com nível baixo, não recomendo. De jeito nenhum. Não recomendo, mas de jeito nenhum. Entendeu? Aí tá lá, ó. É bom vocês chegarem o mais rápido possível e matar o gigante, porque eles vão te dar uma certa moral. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver se vai falar aqui, ó. Te manejas bien. Creo que podrías ser un buen hermano de Escudo. Ela. É, o que é uns irmãos de Escudo? Gente, esse aqui, ó. Se você quer virar um lobisomem, não precisa ter as DLCs para virar um lobisomem. É só vocês se juntarem a eles aqui. Eles vão passar algumas missões para vocês que vocês vão virar lobisomem. Então, a do vampiro, se vocês quiserem virar do vampiro, a DLC do Downguard, que é dos guardiões da... Entendeu? Não sou eu quem deve dizer-lo. Tendrás que falar com Kodla Camelina Blanca. Ah, ela. Esse anciano tem um sexo. Então, você vai atrás do Lorde Vampiro, onde que você vai ter uma companhia muito poderosa chamada Serena, mas é uma DLC dos Downguard. Ao Farkas. O Farkas tá aqui. O Farkas. Como vocês já sabem, gente, em Skyrim, vocês estão jogando com sexo masculino, eu posso casar tanto com o sexo oposto como com o mesmo sexo, tá? Vocês... Eu posso casar tanto com a Ela como o Farkas aqui em Skyrim. Se eu tiver com uma personagem feminina, a mesma coisa, eu posso casar tanto com a Ela como com o Farkas. Tá? Tanto com o sexo oposto como com o sexo... no caso de Skyrim, não tem isso. Tanto Skyrim como Dragon Age Inquisição. Gente, aqui eu vou dar para vocês verem nitidamente a diferença da versão remasterizada para a versão a primeira versão 2011. Outra coisa também, ó, esses Khajiit aqui, ó, eles ficam são andarilhos, comerciantes. Vocês podem vender para ele também, ó. Você conversa com ele, porque tu tá vendendo aqui, tal, tem o que venda. Vocês também podem vender. Eles compram tudo praticamente, tá vendo, ó? Tudo. Tá. Então, se tiver alguma coisa que recuperou lá, vamos vender essa adaga aqui, ó. Tá vendo? Como eu já acabei de vender agora e a mesmo, não tem coisas aqui. Vamos guardar aqui. Vamos salvar o jogo. No caso da versão Special Edition, já tem a versão aqui, ó. Salvamento rápido, salvar e carregar. Já no caso da versão 2011... não tem, tá? Não tem. Para quem quer saber qual a diferença, uma das diferenças é o menu aqui e o menu principal lá também. No caso do menu principal, tem um mod que você pode baixar do Create Club da Bethesda, exclusivo da Bethesda, mas a Bethesda também deixa você baixar mod, que tem uma aba chamada Mods, que são pessoas que criaram mod e a Bethesda libera para você baixar. Mas isso na versão Special Edition. Na versão de 2011, que eu já mostrei para vocês no PlayStation 3, no Xbox 360 e agora no PC, não tem esse menu, essa parte de Create Club e nem mods. Ele é bem cru. É novo jogo, carregar, entendeu? Configurações, ele é bem isso. Então se observam que tem, mas a missão é a mesma. Então quem tem
tornando a falar, pra quem quer saber, porque me perguntam, peraí, o guarda falar comigo aqui, ó. As portas estão fechadas devido à ameaça de dragão. Só assuntos oficiais. Aí ele vem aqui e fala aqui, ó. Calcibosco, né? Calcibosco, gente, é lá. É Rivelwood, tá? É Rivelwood. Então eu solicito a ajuda do Jarra. Eu não sabia, a primeira vez que eu joguei esse cara, estava em inglês. Aí eu vi entre parênteses, só traduzi isso aqui, ó. Persuadir. Achei que persuadir, pagando ouro, mas não. Gastei um dinheiro, uma persuasão, que persuadi uma coisa que eu não consegui entrar a primeira vez. Aí que eu vi que era só apertar primeiro aqui, ó. Você também está em perigo? É melhor entrar. Entendeu? Encontrará o Jar lá na Cuenca del Dragão. Vamos aqui, ó. Entra aqui em White Room. Eu vou explicar para vocês em espanhol como é que tá. Tá? No caso do PlayStation 3, vocês podem ir lá na configuração do console e mudar para espanhol. Vai lá na configuração do console, muda para espanhol, que vai ficar desse jeito aqui. No Xbox 360 não, vai ser inglês mesmo, não tem como você mudar. A não ser que você tenha um Xbox desbloqueado, que aí o pessoal pegaram e traduziram no CD e colocar no CD. Então quem tem um Xbox 360 desbloqueado e tem a versão de Skyrim 2011, não a Special Edition, a legendária é difícil de encontrar com as DLC, mas tem a versão com as legendas em português no 360, a versão 2011, a primeira. No PlayStation 4 não, no PlayStation 3 não. PlayStation 3 não fizeram a dublagem, mas dá para você mudar no console para que o console fica na língua, gente, não é a região não, tá? Não é a região, é a língua, fica em espanhol. Aí vocês vão ter a mesma experiência que tem aqui. Aqui, eu fiz a mesma coisa, coloquei para espanhol na configuração de instalação. Para colocar em português aqui, eu teria que baixar um mod em português. Mas eu vou deixar ele cruzinho, esse jogo vai ficar cru. Gente, se vocês vierem aqui, ó, vocês têm que ir lá em cima lá. Apenas uma observação aqui, ó. Que é importante essa observação, ó. No mapa, para quem está acostumado a jogar inglês e a versão também legendada em português, aqui é o seguinte, mortal. Vamos ver. Onde que vocês saíram aqui, ó? Onde que nós saímos aqui? Elgin. Continua Elgin. Isso não mudou nem a versão espanhola, nem português e nem inglês. No caso aqui, Rivelwood, ela está como Rivelwood em inglês e está como Rivelwood em português. No caso do espanhol, ela está como Cuesa Boscoso. Tá ok? No caso aqui de White Room, ela está na versão tanto em inglês como em português White Room. E no caso da espanhol, Carreira Blanca. Aqui também vai mudar também, que é onde fica o Jar Carreira Blanca. Vamos para outra cidade aqui, ó. Ó, Riften. Riften é Riften, espanhol, português e inglês, tá? Então não mudou Riften. No caso aqui de Winterhell, português, inglês é Winterhell. Em caso espanhol é Ventalia, tá? Eu tô falando isso, gente, para as pessoas que assistiram o gameplay em inglês, em português, e resolveram mudar a região dele. De repente tem um PlayStation 4, um PlayStation 3. Resolveu mudar o idioma para espanhol. Então, vocês vão achar que você tem que ir lá para Winterhell. Aqui vai falar, você tem que ir lá para Ventalia. Outra aqui, Mortal. Continua sendo Mortal. Aqui, ó, no caso do Colégio de Magos aqui. Onde fica o Colégio de Magos. Winterhold, tanto em português como em inglês, e aqui é Bernia, Hibernalia, é Hibernalia em espanhol. Aqui também mudou, é Dawnstar, em inglês e em português é Dawnstar, e aqui é Lucero del Alba. Solitude, em português e inglês é solitude, e em espanhol é soledade.
Markata. Markarta. Markarte. Markarte. Inglês, português, espanhol é a mesma coisa. E Procreate. Inglês, português, espanhol é a mesma coisa. Então, mudaram metade do espanhol e outra metade não. Continuaram do mesmo jeito. Gente, quer dar uma melhoradinha na sua ferraria? Só você falar com essa mulher aqui. Ela vende também, ó. Ó. Ela vende também. Tá ok? Pra você, só que ela é limitada. Ela vende armas, materiais, minério, barra, minério. Ela vende coisas limitadas. Tá ok? O Khajiit lá, ele compra e vende coisas mais expansivas. Não só armas, como minério, como outras coisas. Ela aqui é limitada. Tanto ela como outra aqui, ó, é limitados. Mas tem um preço um pouquinho melhor. Então vamos falar com ela aqui, ó. Necessita de ajuda na forja? Olha lá. Aí ela vai te passar umas coisas para vocês fazerem, ó. É facinho. Isso aqui é um tutorial de ferraria. Em alguns casos chama metalurgia. Ok? Então você vai falar aqui, ó. Você vai fazer para ela, ó. Você vai vir aqui fazer uma adaga. Tá, vem aqui na forja, vem na adaga e você vai fazer uma adaga para ela. Ó, observe um nível aqui, ó. Nível 20 de herreria, que é ferraria, né? Para nível 21. No momento no nível 20, você quer chegar ao nível 21. Vou colocar o sim aqui, ó. Ó, observe que já subiu aqui, ó. Ok? A ferraria é para você fazerem armas, vestimento, escudos, armaduras. Quanto mais você tiver nível, mais armaduras mais fortes, armas mais fortes, vocês vão poder fazer. Você fala com ela, fala aqui, ó, tá aqui a adaga de ferro, hierro é de ferro. Ela vai falar pra você aqui, ó, afiar, aqui, ó, parece que tem afiá-las. Beleza, você vem aqui, afia, pra você deixar a arma bem afiadinha. Ó, a adaga. Ó. Vou afiar aqui, ó. Fabricar. Igual fiz lá, ó. Sim, olha o nível 20, 21 aqui, ó. Vamos lá. Ó, já subiu um pouquinho. Cada um sobe um pouco. Até você chegar ao nível 20. Fez isso. Entrega pra ela. Ó. Tá afiada, a adaga tá afiada, ó. Agora vai pedir aqui, ó lá. Vê a hora de preparar, né? Será vivo e tal. Parece que fabricar armadura. Bem, curtir algo com couro aqui, ó. Um suporte de couro. Tá pedindo pra você ir no suporte do couro. Pra te dar os materiais, tá, gente? Você não precisa ter o material que ela te dá, ó. Ó, pronto. Eu vou fazer aqui um couro. Ó. E por via da azul, vou fazer aqui um negócio. Pronto. Pronto. Vou falar com ela que eu já fiz, ó. Ó. Aqui tem o couro que você queria, ó. Muitas armaduras de couro. Ela tá te falando que algumas armas, armaduras e flecha, se você usa couro e tira de couro. Aqui, ó, tem que ter. Aqui, ó. Um elmo de pele, ó. Vai lá fazer um elmo de pele. Ó. Vou fazer um elmo de pele, aqui, ó. Pele, pele. E ela pediu um elmo, ó. Então vou fazer um elmo. Vamos lá. Ó, já subiu um pouquinho, ó, aqui. Já fiz um elmo de pele. Vou falar pra ela. Isso aqui é um tutorial de ferraria, ó. Ó, aqui tem um elmo de pele. Olha lá. Olha lá. Eu tenho que melhorar, ó. Espero o couro na bancada e trabalhar, ó. Ela tá ensinando como é que usa a ferraria, ó. Ó, trabalhou. Você vai pegar o elmo e vai dar uma melhorada nele. Ó. Eu recomendo, gente, vocês pegarem bastante ferro e fazer a adaga, que o seu nível vai subir muito rápido. O nível, você fazendo a adaga, sobe muito mais rápido a ferraria. Você fala pra ela aqui, ó, tá aqui o elmo. Ela falou que tem o talento. Aqui, ó, no futuro, tá? Tá vendo? Ela me dá a adaga pra mim, dá tudo. Vocês podem ficar com a adaga como vocês podem vender pra ela, ó. Vocês vendendo pra ela, ó. Ó, você pode comprar dela aqui, ó. Olha que ela não tem muita coisa assim.
Vocês têm armas e armaduras pra ela aqui, ó. Então, você pega a sua arma. Você não quer a sua adaga, dá a adaga pra ela. Se você não quiser o elmo, você dá o elmo pra ela. Pronto, vendeu. Subiu um pouquinho a eloquência. E aqui tem um camarada aqui, ele compra tudo. Aqui são as vendas, tá, gente? Essa mulher compra e venda, e ela é uma ferreira. Ela tem o marido dela aqui, que também, se vocês entrarem aqui, ele compra e venda, mas é limitado igual ela. Tem esse camarada aqui que também compra e venda, compra e vende. Só que assim, alguns têm um preço e tem uma quantidade de moeda para vender para vocês. Tá? Esse camarada, por exemplo, aqui, vocês compram e vendem poções. Tá? Se vocês quiserem poções, vocês compram e vendem poções. E aqui é a mercearia, aquela mercearia que a gente tem na cidadezinha pequenininha, que é material de construção, açougue, mercado, tudo num lugar só, é aqui, ó. Eu geralmente compro e vendo tudo aqui, ó. Mas assim, o preço do outro você é mais, tá vendo aqui, ó? Ó, tudo aqui, ó. Aqui, ó, tudo aqui. Ele vende, ó. E compra também, ó. Tá vendo? Ele vende e compra também, ó. Eu vou vender isso tudo que eu preciso. Vamos seguir aqui. Posso fazer aqui de novo aqui, ó. Já que eu ganhei um negócio aqui, ó. Eu posso falar com ele aqui. Sigo aqui. E pedir pra me... É, se ele pode me... Já que eu subi de nível. Olha lá, ó. Eu posso arquearia com ele de novo, ó. Ó. Por isso que é bom, vocês terem bastante ouro. Ó. Pegar o dinheiro com ele. Volto, ver se eu faço isso bem mais rápido. Pra até o nível 5. Vai chegar até o nível 35 aqui, ó. E aqui vai subir no nível aqui também, ó. Vamos lá. Pego o dinheiro com ele, porque se ele tá me ajudando, ele não pode me cobrar, né? Cobrar uma coisa. Ele veio. Eu perguntei se ele queria me ajudar. Entendeu? Ele quer cobrar, aí fica difícil. Ó. Agora já não tem como, ó. O que ele tá me cobrando é mais caro, mas acho que eu não peguei o dinheiro, não. Peraí, também não peguei o dinheiro, não. Tem que pegar o dinheiro aqui, senão não adianta. Não é que é mais caro, eu tenho que pegar o dinheiro. Ó, vamos lá. Ó, nível 34, falta uma lição aqui. Isso é um dos métodos mais fáceis de vocês subirem um pouquinho o nível de vocês. É o método mais fácil. Ó, vai bater, bateu, subiu. Nível 35, ele me leva até o nível 50. Ó. Vamos pegar com ele lá para não esquecer. Beleza. Importante, salvem. Eu não vou fazer com ele aqui até chegar ao nível 50, porque o objetivo do gameplay não é esse. Então já entenderam aqui o que vocês podem fazer. Ah, voltei lá, apertei, tô acostumado a carregar, acabei voltando lá atrás ao invés de salvar. Tá vendo como é que é importante? Olha lá onde que eu voltei. Voltei no último save. Deixa eu só voltar aqui para não ficar... É, a carrega branca aqui, ó, eu saí do negócio lá e falei com ele, ó. Mas vocês entenderam, não vou fazer de novo com ele ali não, mas já é bom que vocês entenderam. E agora é a hora que eu saio lá da venda lá, aqui, ó, e vou lá pra cima lá e paro pra falar com ele aqui pra subir. Observe que ele não tá com nível... Ah, antes de ir próximo ao final do gameplay. Isso aqui são as árvores que vocês têm que ir upando. Se você é um arqueiro, vamos supor que você quer investir na arquearia. Vamos aqui, arquearia. Ó, já estou no nível 30. É claro que eu voltei no save ali. Eu estava no 35 aqui. Então, se vocês quiserem subir, vocês vêm aqui. E aqui diz o seguinte, ó. Os arcos influem de 20% mais de dano, se vocês colocarem aqui. Tá?
Se eu colocar esse aqui, ó, as vantagens aqui, ó, tô com 3 de vantagem. Se eu colocar arquearia aqui é 30, eu posso colocar aqui. Alguns aqui pedem que vocês tenham nível. Por exemplo, eu tô no nível 30, eu posso colocar aqui, aqui, ó. Pulsa e bloqueia para um zoom, tá? Você dá um zoom na... Você, quando você puxar o arco, vai dar um zoom para você chegar próximo à visão do inimigo, se o inimigo estiver muito distante. Mas aqui requer, tá ok? Tá vendo? Ó, você tem que ter nível 30. Você tem um nível 30 aqui, você consegue. É, no caso daqui, ó. Aqui já requer nível 40. E você está no nível 30. Então não adianta você apertar qualquer coisa, você não vai conseguir. E também não consegue também, porque você, para chegar, é uma árvore. Para você chegar até lá em cima, você tem que começar aqui. Vamos supor, coloca um aqui, ou 5. De acordo com você vai colocando, vai subindo aqui o número de dano. E vai aqui. Eu estou citando exemplo da arquearia, mas isso serve para todos os aqui. Ó. Cada um tem seu atributo. Ó. Como eu usei o escudo, tudo começa com 15 pontos, tá, gente? Como eu usei o escudo, eu aumentei o meu bloqueio. Como eu usei arma de uma mão, arma de duas mãos. Qual arma que eu usei de duas mãos? Agora até eu fiquei bolado com a arma. Eu não lembro de ter usado uma arma de armadura ali, leve, né? Eloquência, como eu vendi e comprei. Não, comprar não comprei, não. Só vendi, aumenta a minha eloquência. Vocês podem vir aqui, ó. Aqui, ó. É preciso comprar aqui. No começo não exige nenhum. E o que você comprar e o que vender vai ser 10% melhor. Por exemplo, eu tô com uma, com aquela escudo que vale 60. Né? 60. É, no caso, se eu for vender, ele vai vender por um preço bem mais baixo. Se eu colocar o PEX aqui, ele vai dar uma aumentadinha nos 10% naquele preço mais baixo. Então, por exemplo, eu peguei um escudo de um inimigo que vale 60. Eu vou conseguir vender por quê? Por uns 20. Né? Uns 20, mais ou menos. Aqui eu vou subir mais 10% se eu colocar o perk aqui. Vamos subir aqui? Então, gente, subindo aqui, vocês vão dar na missão principal. Então, várias missões principais. Aqui nós temos as DLCs. Nós temos a Guerra Civil. Nós temos a Guilda dos Ladrões, nós temos, no caso, a Guilda dos Ladrões, a Guilda dos Magos, a missão principal das principais, que é essa aqui, que é você pegar o Alduin, que é o dragão que ataca vocês, ataca todo mundo no início, lá quando vocês vão ser decapitados, né? Então tá aqui. Na hora que vocês forem decapitados, o dragão vai lá atacar vocês. Essa mulher vai vir até vocês, tá ok? Ela não vai deixar chegar até o Jar, ela é o guarda-costas daqui. Então você vai falar o seguinte, ó. Trago notícia de Elgin sobre o ataque dos dragões, ó. Alvo me enviou. Coesco Bosco, que é o Winderhull, está em perigo. Então eu escolho melhor essa aqui, ó. Como é, o trabalho dela é justamente proteger, ó. Então ela vai mandar guardas pra lá, ó. Você vai explicar aqui, ó. Vou explicar aqui, ó. Um dragão destruiu Elgin, tá? Me é uma ordem pra entregar somente essa mensagem pro Jar. Não, não precisa ser arrogante com ela, não. Você pode falar que um dragão destruiu Elgin. Entendeu? Sabe, verdade? O Jar quer falar contigo em pessoa. Tá vendo? Aí ela libera pra você falar com ele. Estuviste em Helgen? Aí, ó. Aí você vai falar com ele, ó. Você esteve em Helgen? Aqui você vai falar o seguinte: eu desfrutei de uma boa vista que os imperiais queriam cortar a cabeça dele. Não precisa falar isso aqui, ó. Um dragão destruiu Helgen. E se você vai se entregar que você era um dos criminosos lá, ou não, né? Porque muitos dali foram pegos por rebeldia, rebeldes ao Império, né? O dragão destruiu Elgin. Quando lá estive na última vez, estava vindo para cá. Borismir. Olha lá. Tinha razão. Olha lá.
Esse camarada aqui, que é o conselheiro dele, achava que não tinha dragão, não. Ele tá chamando a atenção dele, olha lá. Deveríamos enviar tropas a Cauce Boscoso en el acto. Olha lá. Si ese dragón acecha en las montañas, el peligro que corren es inminente. El diario de Valgrind lo tomará como una provocación. Asumirá que nos preparamos para unirnos al bando de Ulfric y atacarle. No deberíamos... ¿Está bien? No me cruzaré de brazos mientras un dragón quema mi fortaleza y masacra a mi pueblo. Irileth. Envia um destacamento a Cauce Boscoso de imediato. Então vocês viram que lá em Boscoso, que é a Rivelwood, não tinha guardas lá. Não tinha. Ela vai mandar um grupo de guardas lá vigiar. E o Jarr aqui, ele vai te levar até o mago ali. O mago vai te passar uma missão. Tá ok? E é a missão de você pegar uma pedra onde que vai libertar... Onde que essa pedra que tem a ver com os dragões. Aí começa toda a saga para derrotar Alduin, que é a missão. Já falei, tem várias missões principais. Aqui tem uma guerra civil entre os Stormcrow e o Império. Que no caso aqui do espanhol é a Tormenta, né? Que é o Stormcrow contra o Império. Vai começar todo o processo. Tem um negócio caído no chão aqui, tem. Eu nunca tinha visto, não. Eu, hein? Primeira vez. Farengar, ó. É o mago da corte, ele vai te passar. Você vai ter um lugar, você vai lá enfrentar uns inimigos meio complicado. Por isso que é bom você estar um pouquinho preparado. Mas nada tão difícil, não. Você vai matar, vai pegar a pedra. Pegando a pedra, você traz pra ele aqui e vai enfrentar o seu primeiro dragão. Não precisa se preocupar, o dragão não é tão assim difícil, mas também não é tão fácil. É questão de estratégia, entendeu? Está bem, de onde devo ir? Tá. Tá vendo? Direto ao assunto, né? Nada tendência. Não. Pronto, já passou a missão, olha lá. Recupere a pedra do dragão e completado falar com o mago aqui, ó. De enterramiento de dragones. Ve al túmulo de las cataratas lúgubres. Ah, você tem que ir no túmulo das cataratas, ó. Ah, tá vendo? Ele tá explicando. Você tem que ir na câmara principal. Você tem que ir na câmara principal e. Ah, tal vez lo que quieres saber es cómo llegar allí. Está cerca de Cauce Boscoso, un villorrio de poca monta situado unas pocas millas al sur. Aqui, gente, enquanto ele fala ali, ó. Aqui vocês têm a mesa de alquimia para vocês fazerem poção. Vocês subirem. Deixa eu ver aqui o túmulo da catarata. E aqui a mesa do encantamento, onde vocês vão desencantar itens e vão encantar objetos tipo anéis e colares e tiaras. E, ou então vocês vão encantar armaduras completas, desde elmo até as botas. Vocês vão encantar armas, escudos, arcos, qualquer tipo de armas vocês vão encantar. Tá? Vocês podem perguntar para ele como consigo encontrar armaduras, ele vai te falar aqui perto. E ele pode vender também para vocês aqui, ó, feitiços. Tá? Se vocês quiserem comprar feitiços dele, você pode comprar feitiços dele aqui. Ó. Tem os pergaminhos, os livros, os feitiços são através dos livros. Ó. É zumbi. Entendeu? Move sigilosamente, acalma, chamas, clarividência para indicar onde que é o caminho, congelamento. Vocês conjuram aqui um adronauta, conjuram o familiar. Nesse caso, se vocês escolheram um breton, já vem com essa conjuração. O breton já tem a conjuração familiar, curação, cura rápida, custódia inferior. Eu geralmente gosto de comprar a armadilha. Não sei se ele tem aqui, mas costuma ter. Essa aqui, gente, é importante, ó. Vale muito pouco e é importante vocês terem. Que é a luz de vela. Se vocês estão jogando um jogo e tá de noite e vocês não estão enxergando, e no caso aqui não tem mod para fazer uma lanterna e vocês não pegaram uma tocha, ou vocês não querem usar uma tocha porque vocês vão ter que ficar com a tocha na mão e uma arma na outra para combater o inimigo à noite, use o feitiço de luz de vela, porque ele vai criar uma luz em cima de você que vai clarear o que está ao redor e você vai ficar com a mão livre.
Humano sabe tal, pira tal. Reanimar cadáveres. Runas de fogo, um elétrico. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Trapas de alma é armadilha da alma. Tá? Eu não sei. Vamos pagar 300 aqui, ó. Pegou o livro. Pegou o livro. Vocês não precisam comprar feitiço, não, tá? Mas pegou o livro, vocês abrem o livro. Até então vocês não têm esse feitiço aqui. Não tem, observa que vocês não têm esse feitiço, ó. Só tem dois feitiços aqui. Vocês vão fazer o seguinte, vocês vão aprender esse feitiço. Vem aqui no livro do feitiço aqui, ó. Ó. Você, na realidade, vocês têm até esse aqui, mas esse aqui da elétrico aqui, ó. Chipas é elétrico. Lembra que nós pegamos no mago lá no calabouço, lá logo que a gente saiu, ó. Você vem aqui e aprende, ó. Ó, aprendeu. Aprendeu. Esse aqui não é o livro pra você aprender, ó. Você pode apertar aqui só pra ler. Ó, aprendeu. Um outro macete aqui pra vocês, antes de vocês fazerem a missão. É um macete. Ok, é um macete que vocês têm que fazer. Porque eu tenho que sempre explicar, porque muitas vezes as pessoas sempre perguntam lá nas lives: ô Lu, poxa, mas eu tenho o comum, será que eu não posso fazer? Que missão? Não, tem várias missões. Ah, eu tô querendo comprar Skyrim, mas eu não tenho dinheiro para comprar o Special Edition, o Legendário com as DLCs. Posso comprar o comum? Pode. Pode. Então aqui, gente, a missão aqui, antes de começar, o que vocês vão fazer, ó? Vocês vão vir aqui, vocês podem fazer uma viagem rápida até aqui. Se eu clicar aqui, ó, ele vai fazer uma viagem, vai descer aqui em Wyderun, Riverwood, que é boscoço aqui. Aí vocês vão caminhando até chegar aqui. Chegando aqui, vocês vão entrar dentro de umas criptas, né? Até chegar aqui e pegar a pedra do dragão. Pegando a pedra do dragão, vocês vão devolver para cá, tá? Deixa eu colocar não aqui. Vocês pegando a pedra do dragão, vocês vão devolver para cá. Devolvendo para cá, ele vai surgir um dragão aqui numa torre aqui, ó. Vai desbloquear uma torre aqui, vai surgir um dragão. Vocês vão matar o seu primeiro dragão, tá? Então, eu recomendo arquearia de longe, tá? E como vocês não estão com nível muito alto pro primeiro dragão, então provavelmente há uma possibilidade de vocês morrerem se vocês irem de espada e escudo para cima dele. Então, recomendo arquearia à distância. Aqui vocês vão batalhar com dragão, com alguns soldados daqui de Wyderun. Vocês não vão sozinho. Então, deixe o dragão se concentrar neles e vocês ficam próximo ali, só metendo flecha. Você e seu companheiro que você escolheu aqui. Tá ok? Feito isso, você vão voltar pra cá, falar que fez. Beleza, o cara vai falar o seguinte, olha, vai agradecer e vai falar pra vocês que vocês podem comprar uma casa aqui. Essa casa que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Mas antes, um macetinho básico aqui, ó. Um macetinho bem básico aqui, ó. Ali tem um esqueleto, tá? Que vocês podem aqui, ó, usar. Opa, a magia aqui, ó. Magia que eu falei pra vocês aqui, ó. Armadilha da alma. Vocês vão nesse esqueleto aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar no PC. Eu não testei no PC. Segura. Entendeu? E vem puxando o esqueleto, ó. Ó. Tá até bonito pro... Uma versão PC mais bonita, não. Ó. Vocês vão lá e leva o... Cadê? Ó, o esqueleto até a margem, ó. Ele vai grudado em você. Não tem importância, não. Ó. Leva ele até aqui em cima, ó. Levou até aqui em cima. Soltou. Vamos soltar o esqueletinho. Pronto, soltou. Não tá mais grudado em você. Você vai usar a magia que eu falei pra vocês, ó. Não, não é magia do soco, não. É, ó. Uma magia em cima dele, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ó como é que sobe conjuração, ó. Olha só. Deixar bem perto aqui, ó. Isso é um macete. Mostrei pra vocês a arquearia, agora vou mostrar um macete aqui, ó.
E não é bug, não é nada não, é porque... Ah, gente, outra coisa também, ó. Espera recuperar aqui, ó. A magia ali, tá vendo lá? Azul. No canto inferior. Vocês usaram a magia, automaticamente vocês, ó. Ó, tá vendo? Você não tem a magia. Pô, Lu, mas aí vai demorar muito. Ou vocês esperam, né? Vocês estão usando magia em cima do daqui, ó. Ó. Olha lá, já subiu a conjuração para nível 17, ó. Caso vocês não queiram, vai no tempo e... Uma hora. Olha como é que a magia já subiu aqui para ali, ó. Olha lá, como é que tá subindo. Nível 18 de magia. Vai no tempo. Adianta uma hora. Ó. Vai no tempo aqui, adianta uma hora. E... Ó. Olha lá, nível 19. Eu vou fazer até um nível 20 ali, só para vocês entenderem a conjuração. Ó. Ó. Nível 20. Eu posso subir aqui, vai subir de nível ali, mas eu não tô querendo isso não, porque eu tenho que acertar a arquearia com ele. Você vai subir no tempo, é claro. Aqui são as magias, tá? Eu posso colocar uma magia em cada mão. Deixa eu ver aqui uma magia aqui. Magia destruição, que é a magia do fogo ou do raio, tá vendo? Vamos botar de fogo que eu gosto mais. Né? No caso aqui eu coloquei uma magia numa mão, eu tenho que colocar a magia em outra mão aqui. Vou colocar do raio mesmo, né? Ó, então aqui, ó. Eu posso jogar o raio, posso jogar o fogo, mas tudo isso come energia, magia ali, tem que esperar recuperar. Ó. Você pode atacar um inimigo, ó. Você pode colocar uma arma e uma magia. Vamos para a arma aqui, ó. Vamos colocar uma espada aqui, ó. Uma arma, magia. Pode jogar magia e tacar uma espada no inimigo. E para finalizar, lembra que eu falei para vocês, se vocês derrotarem o dragão, vocês derrotando o dragão aqui, o Jar vai falar que vocês têm direito a comprar uma casa ali que é para entrar em contrato com o administrador. O administrador daqui, o que vende a casa para vocês, é o cara que estava do lado ali, o conselheiro. Ele é o conselheiro administrador, aquele que estava, que o Jar discutiu com ele ali, porque ele, o pessoal estava falando sobre dragão e o administrador não acreditava nisso. Então vocês matando o dragão lá, vocês vão ganhar, vão ter duas situações aqui. Primeiro, ele vai te dar uma pessoa para te ajudar, que é no caso a Lídia. Vocês pegam a Lídia, vocês podem ficar, a Lídia é uma guerreira, vocês podem ficar com a Lídia, dispensar o Faendal aqui. Eu recomendo dispensar ele se caso vocês chegarem no nível 50 de arquearia. Aí vocês dispensam ele, pega a Lídia, ela vai seguir vocês. Ou ela vai ficar como tomando conta da casa de vocês, se caso vocês comprarem essa casa que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Tá? É a casa mais barata de Skyrim aqui. Não tem casa mais barata que essa, é aqui em Skyrim. Cuidado com essas chamas! Ó, vou mostrar para vocês e ela vai tomar conta aqui para vocês, tá ok? Dessa casa aqui. Ela vai ficar disponível ali. Suponhamos que o seu companion morreu. Ok? E você precisa de um companion. Aí ela aqui, ó. Essa casa aqui, ó. Aqui, no caso aqui, ela em português e inglês ela tá de forma diferente. E aqui ela tá em Hogar de la Brisa. Essa casa aqui, vocês vão comprar 5 mil moedas de ouro. Ok, então tenta cortar lenha, vender coisa, matar inimigo. Mas eu vou dizer de antemão, a missão que vocês vão fazer aqui, para fazer a missão do dragão, aqui vocês vão pegar muita coisa aqui, ó. Tem muito inimigo aqui que vocês vão pegar moeda de ouro, pegar algumas coisas. Vocês vão ficar pesado. Vocês podem salvar e voltar aqui em White Room, em Carreira Branca, e vender. Depois voltar para cá,
escapar, voltar pra cá, porque no momento que vocês desbloquearam aqui, você pode fazer viagem rápida. Agora não. Se tiver em preto aqui, não dá pra fazer viagem rápida. Mas, ô Lu, tá, beleza, você ensinou todas as partes que eu preciso pra saber tanto melhorar ferraria, arquearia, magia, essas coisas todas, conjuração. As magias vão subindo de acordo com o que você vai usando, tá, gente? Você vai usando, ela vai subindo. Se eu usar direto aqui magia de fogo, vai subir de fogo. Se eu usar de restauração para restaurar, vai subir de restauração. Ok? Então, vamos subindo aqui. Olha lá, eu tenho que ir lá combater o primeiro dragão, tá? Mas, ah, não vou completar. Aqui eles estão indo para a Riverwood. As guardas que estão indo para a Riverwood. Só vai liberar o dragão, vai matar depois que fizer essa missão aqui, ó. Depois que eu fizer essa missão aqui, que vai liberar. Você vai pegar a placa, vai trazer aqui, o cara vai liberar. Aí vai falar se você pode ir com a chefe da guarda dele matar o dragão. Você vem aqui, mata o dragão, volta e vai te dar uma recompensa. Você tem o direito de comprar uma casa ali. Recompensa chula, né? Porque se você matou um dragão, livrou um dragão da região ali, tinha que dar pelo menos te dar a casa, né? Mas ele vai te dar a possibilidade de você comprar a casa aqui em Whiterun e vai te dar um item raro, uma armadura, uma arma. Ele vai te dar, pra isso ele vai te dar. Vai te dar de brinde. Tá ok? Então isso aqui é importante vocês saberem. Agora, Lu, como é que eu faço para outras lá? Gente, dois recados básicos antes de terminar. Não encerra esse vídeo antes de eu falar para quem quer jogar Skyrim. Primeiro, para você upar, subir de nível, explore Skyrim. De acordo que vocês vão andando na estrada aqui, vocês vão enfrentando inimigo. Vamos supor que tem uma missão aqui, ó. Aqui em Winterhell, que é a Ventalha aqui. Uma missão aqui. Vocês têm que vir aqui. Mas vocês verem que não está desbloqueado aqui não. Pô, mas vou ter que sair daqui, caminhar a estrada todinha para chegar lá. Se vocês querem subir de nível, se enriquecer, enfrentar inimigos, tanto e ter experiência no jogo, vai a pé. Vai a pé e vai explorando. Skyrim, se você não explorar, você não fez Skyrim. Skyrim sem explorar, não vai explorar. Então, o primeiro conselho que eu dou é esse. O segundo conselho que eu dou, tá? Salva o tempo todo. Vocês viram que eu não salvei ali, eu tive que voltar lá atrás. Salva o tempo todo. Porque se você for enfrentar fez uma caminhada longa, aí pegou um inimigo, ele é um pouquinho mais forte, ou ele é mais fraco, mas teve uma sorte de te matar, você vai voltar lá naquela caminhada. Então se você caminhou daqui até chegar aqui, chegar próximo aqui, e o inimigo, aí deu o quê? Deu 15, 20 minutos de jogo, chegou aqui, um inimigo te derrotou, o save vai voltar você pra cá de novo. Vai voltar você pra cá. Então, eu não recomendo vocês fazerem isso. Salva o tempo todo. Veio daqui aqui, salvou. Veio daqui aqui, salvou. Veio daqui aqui, salvou. Então, eu recomendo isso. Agora, já jogou Skyrim? E quer fazer uma viagem? É só vocês virem aqui no estábulo, ó. Eu vou vir aqui no estábulo, mostrar pra vocês. Algumas cidades, as cidades principais têm estábulo, tá? Só as cidades principais têm estábulo. Então, vou botar o estábulo aqui. Deixa eu fechar aqui, ó. Vocês vindo no estábulo aqui, vocês podem comprar um cavalo, né? Mas é 1000 moedas de ouro um cavalo. Ah, você tem que esperar o cara acordar aqui. Ok? Deixa eu só adiantar um pouquinho o dia para mostrar. Aqui, ó. Aqui, ó. 12. Ah, tá bom. O cara vende, mas é 1000 moedas de ouro e o cavalo... Ele não é um cavalo imortal. O cavalo imortal é da guilda dos assassinos. E o que vocês pegam, o que vocês conjuram lá. E o resto é mod, né? Apesar que tem um cavalo imortal também lá em Riften. Eu peguei ele uma vez, mas não conferi se ele é imortal mesmo. Tá, o cara apareceu aqui, ó. Vocês podem comprar um cavalo dele. Mas... se vocês tiverem 1000 moedas de ouro. Ou como vocês podem vir aqui, ó. Ó. Falar com ele. Aqui, ó. Eu quero alugar a carruagem. A carroça, né? Da onde que eu quero ir? Aí sim.
vocês vão pagar. As cidades que tem, o estábulo, vocês vão pagar baratinho. Porque lá tem um estábulo, tem lugar para ficar a carroça, então o carroceiro vai deixar vocês lá, a carruagem vai deixar vocês lá, e ele vai ficar um pouquinho lá para ter um lugar para o cavalo. Os lugares onde que não tem estábulo, não tem carruagem, tipo Mortal, deixa eu ver mais aqui. Ibernalia, que é lá em Winterhold. Mais o que? Qual aqui? Aqui, ó. Em Falkread, que também não tem. Em Lucera del Alba, né, que é da Ulstar. Se vocês vão pagar 50 moedas, né? Vocês vão pagar 50 moedas de ouro. Vamos para Solidar, que é 20, ó. Ele vai me levar para Solidar. Espera aí, posso demorar muito aqui, senão ele... Vamos para Solidar. E aqui em Solidar, que é Solitude, ele vai falar para você subir no cavalo, aqui na carroça. Você e seu companheiro vai lá para Solidar. Eu, particularmente, eu não recomendo, porque você tem que se fortalecer. Mas o jogo te dá a oportunidade de fazer isso tranquilamente. Ok? Ele te dá a oportunidade de fazer tranquilamente, ó. Isso, gente, é nas áreas que não estão desbloqueadas, tá, ó. Por exemplo, se eu vier pra cá, ó, não tem viagem rápida, ó. Ah, se eu vier pra cá, onde que tá escuro, não tá claro, branco assim, ó, não posso fazer viagem rápida, ó. Só onde que tá branco. Então, vamos supor, eu fui em Solitude, tá escuro. Na hora que eu desbloquear ela, eu posso fazer uma viagem rápida, ó. Entendeu? Eu posso vir aqui. Vou desbloquear ela, entrar na cidade. Vamos entrar na cidade. É bom que vocês façam uma comparação com a versão Special Edition, né? E também faz a comparação do PlayStation 3 e o Xbox One. Chegou aqui. No caso dessa cidade, ela não te cobra para entrar. Aqui o Império. Praticamente, os Talmos, o Império praticamente reina aqui, né? Aqui é a casa onde está o... Aqui tem uma execução. Você pode assistir a execução, não. Futuramente vai ter diálogos ali, dentro de alguns estabelecimentos aqui, que vai falar sobre essa execução aqui. Ok? O cara está sendo considerado um rebelde, né? Um Stormcloak. Então aqui vai ter uma execução. É uma execução longa. Vai ter muito diálogo aqui. Ok? Olha lá. Ajudar a Alfred, os Capas de la Tormenta, né? É a Capa de la Tormenta, que é o Stormcloak. Olha lá. Olha, vou chegar até mais perto aqui, ó. Alguns aqui são a favor da execução, outros nem tanto, mas não pode se pronunciar, porque senão... Entendeu? Senão pode ser... Aconteceu o que está acontecendo com ele ali, né? Vai dar a execução aqui agora, ó. Ah, tem que executar. Que é a execução aqui. Vamos esperar um pouquinho, que eu quero... Não deixem de assistir o vídeo, que eu quero mostrar mais um negócio para vocês aqui. Para os iniciantes, ó. É muito importante, iniciantes. Tem alguns lugares aqui, ó. Bom, já vi a execução, vamos direto para cá, ó. Vou mostrar outra coisa que acontece, ó. Isso é importante vocês entenderem. Lembra que eu falei que a carruagem faz viagem para aqueles lugares que você não desbloqueou ainda? Então, mas tem lugares, falei também, que tem lugares que você não consegue... Tinha um baú, será que tem um baú aqui? Olha, tem um baú aqui, mas não vou ver agora. Um baú secreto, mas acho que só a versão Edition. A versão antiga eu acho que não sei. É um baú secreto que tem uns itens aqui. Não é bug nada não, é tipo um easter egg. Aí vocês vindo aqui, gente, ó. Na carruagem. Tá? Vocês vindo na carruagem. Deixa eu conversar com o cara aqui. Ah, vai, libera pra falar com o cara, pô. Tem hora que é fogo, né? Pronto.
capital de qualquer coisa. Ó, aqui, ó. Onde queres ir? Eu vou pra aquele lugar onde que não tem carruagem, que é aqui, ó. Em... Mortal. Mortal. Aqui, ó. Volve a subir e nos vamos. Ó, vou pagar 50, vou pagar mais caro. Lá não tem como eu pegar uma carruagem. Eu teria que andar a pé. Tá? Então, por exemplo, se eu for para outro lugar, aonde que eu não desbloqueei ainda, eu vou ter que andar a pé. Isso é importante, gente, vocês saberem isso aqui. Porque eu já vi muita gente ficarem totalmente perdido com relação a isso. Entendeu? Eu não sei porquê. Não importa o Skyrim que eu jogue. Eu vou fazer uma viagem rápida. Eu vou fazer... A possibilidade de 90% eu chegar à noite é muito grande. Ó, eu tô aqui em Dawnstar Imortal. Tá vendo aqui? Imortal é um lugarejo. Tem missões aqui, tem coisas que você vai fazer aqui. Observem que já desbloqueou, tá claro. Se eu quiser vir pra cá, não tem carruagem pra mim fazer. Tá vendo? Não tem aqui, ó, um estábulo, uma carruagem. Não tem. Eu só posso ir para os lugares que já estão desbloqueados. Não posso vir para cá. Então, se eu tiver que ir aqui, ó, em Lucera del Alma, que é Dawnstar, eu tenho que ir a pé. Tá aqui a pé. Então, muitos cometem alguns erros de parar nesses lugares aqui. Igual aqui, Falcreate. É, aqui, ó. Outro lugar também, ó, aqui, ó, onde tem o Colégio dos Magos. Que é o... Winterhold, que aqui no caso está em Bernalia. Vocês separarem aqui, ou vocês voltam para cá, que também não recomendo, porque vai na viagem, ou vocês vão a pé, descobrem aqui, entendeu? E vão a pé, descobre. Aqui tem estábulo, vocês conseguem, ok? Aqui com certeza tem estábulo, vocês vão conseguir fazer essa viagem rápida. Então é prestar bem atenção nisso. Eu já vi gente ficar agarrada aqui. Falou, pô, aí volta pra cá. Pô, mas a missão é aqui. Não tem como aqueles que não têm estábulo. Então, o que tem estábulo são as cidades grandes, né? Solitude, que tem carroceira. Solitude, tem Markata, tem. Whiterun tem. Riften tem. Não, Ventalha, né, que é o Winterhell, Riften tem, e aqui, ó, esses tem, o resto, vocês não vão conseguir um carroceiro. Outra coisa que é importante é o seguinte, o Lu, a DLC, o que são as DLC? As DLC é o seguinte, ó, no caso do Dragonborn, que você mata um Mirak lá, você faz a missão, é uma ilha em Morrowind, tá, uma ilha que tem aqui em Morrowind, e quando vocês chegam ao nível 10 ou nível 12, não, nível 10, nível 12 não. Quando vocês fazem aqui, ó, a missão do Alduin, que é falar com os Barba Cinzenta aqui, e pegar e treinar o grito de vocês, vocês vão encontrar no meio do caminho, em determinado momento aqui, os homens do Mirak. Porque ele é um Dovahkiin também, o Mirak é um Dovahkiin, é um Dragonborn. E como você é um Dovahkiin, um Dragonborn, só tem vocês dois, ele quer confrontar você, porque ele quer dominar e ele quer voltar. Ele está num lugar lá, no outro mundo lá, e ele quer voltar para dominar essa região aqui de Solheim, Morrowind e Skyrim, tá ok? E você tem que evitar isso. Uma que você tem que sobreviver dele. Então isso é uma DLC. Vocês não vão encontrar aqui na versão de 2011, o Xbox 360, do PlayStation 3 e o PC, que são as versões, são as versões de 2011, são a versão que saiu. Então vocês não vão encontrar, ok? Então essa DLC fez um link com uma história que tem aqui sem DLC, que é a história do Alduin, certo? Outra DLC também é aqui, ó, tem os guardiões da Alvorada, que são Dawnguard, né? O Dawnguard, que é uma outra DLC. O que acontece? Quando você sobe, chega ao nível 10, eles vão atrás de você e perguntam se vocês querem matar, se alistar a eles, matarem vampiro. Aí vocês se alistando a eles aqui, vocês vêm aqui, se alistam neles e vocês vão matar vampiros. E vai dar várias missões de vampiro. E aqui, por lá de cá, ó,
vai ter um castelo aqui do Lorde Vampiro, que seria o Drácula, né? O Drácula mesmo, o Lorde Vampiro. Aqui nessa missão você tem a escolha de virar um vampiro ou não. E aqui, você por aqui nessa região aqui, você vai pegar uma companhia poderosa, que é a Serena. É uma vampira, ela é imortal, então ela usa magia, espada também, algumas coisas, mas ela usa mais magias. Então é um companheiro imortal que vai te seguir, porque existe companheiro mortal e imortal. E a outra DLC, gente, a outra DLC são as casas, tá? As casas, por exemplo, você fazendo algumas missões aqui, você tem direito a construir uma casa, uma mansão aqui, e uma aqui, ó, uma aqui, entendeu? E uma por aqui, ó. É isso, são três DLCs. As das casas, a do vampiro e do Dragon Ball lá em Solten. Fora isso, tem milhões e milhões de missões aqui. Muitas missões para fazer aqui. Tanto missões principais, que já falei. A missão do Alduin, que é a missão do dragão que vocês encontram lá no começo. Ele quer ir atrás de você, porque ele quer ressuscitar os dragões. Aliás, ele está ressuscitando os dragões, né, que foram achavam que estavam extintos há muito tempo atrás. Depois vocês verem a história, eu não vou falar o spoiler aqui, que é interessante vocês escutarem a história, tanto contado por ele, como pelos pessoal, os humanos ali, como também um dragão que vai te ajudar, tá? Tem um dragão que vai te ajudar com relação a isso. Isso é legal, a história é muito bacana. E tem essa missão que você fazer, que é longa e bonita para fazer. Aqui nós temos uma missão do colégio de Winterhold, né? Ou aqui Hibernalia, que é o colégio dos magos, que tem várias missões aqui. E tem uma missão da guilda. Temos aqui também, aqui, ó, em White Room. Agora, lobisomem, vampiro você não vai virar, mas lobisomem você vira sem DLC, sem nada. Não precisa de DLC para isso. Então, se você quer virar um lobisomem, você faz a guilda dos companheiros aqui. É onde que eu encontrei com a Ayla lá. Matando um gigante ali. Você ajudou. Você vai ajudar, ela vai passar uma missão e você vai transformar em lobisomem ou não também. Aqui também você tem a escolha de transformar em lobisomem ou não. E várias missões aqui que vocês têm aqui para fazer. E, igual eu falei, as missões das DLCs, elas estão linkadas com as missões daqui. Então, que vai só aumentar o tempo de hora de Skyrim. Ok, gente? Então, espero que tenham gostado. É um gameplay bem grande mesmo. Lembrando que a gente faz live aqui no canal, aqui, ó, gente. De segunda a sábado tem live no canal aqui, ó. Toda segunda-feira The Witcher 3 jogando no Xbox One. Todas terça-feiras temos lives duplas. Tínhamos, né? E agora eu vou mudar a RPG de mesa para aqui pro sábado. Então, a partir da semana que vem, nós teremos The Elder Scrolls 5 Skyrim no PC jogando direto. Mas aí eu tô jogando a Special Edition, não essa versão crua. Todas as quartas-feiras, a quarta do terror, jogamos Silent Hills 1 no PlayStation 1. Lembrando que nós já zeramos Resident Evil 7 aqui, jogando no PC, em live. Toda quinta-feira tem Dragon Age Inquisição, jogando no PlayStation 4, até zerar. Toda sexta-feira, Red Dead Redemption 2 no Xbox One. E todos sábados, agora, com a mudança, vai sair o RPG de mesa, vai vir pra cá. Então, nós vamos ter lives duplas aqui. O que é lives duplas? Nós vamos jogar a partir das 19 horas, vamos começar jogando um jogo retrô, nos consoles retrô. Nesse caso aqui, não é pra zerar o jogo, tá? Só daqui pra cima que pra zerar. Lembrando também que Skyrim nós já zeramos em live, nós estamos fazendo builds diferentes, tá? Skyrim já foi zerado aqui em live. E logo que acabar, 2 horas depois de jogar jogos retrô no console retrô, a gente vai fazer o RPG de mesa. Aqui estão as redes sociais do canal. Se vocês quiserem algum jogo no sábado retrô e vocês querem recordar, reviver um momento de infância ou alguma coisa da juventude, é só vocês virem aqui nas redes sociais e colocar um jogo lá. Se eu tiver o jogo, eu posto e coloco o nome de vocês. E do lado esquerdo inferior aí, é algumas playlists do canal aí. Tá ok? São algumas playlists que eu tenho no canal. Então espero que tenham gostado. Opa, apareceu aqui.
Fica com Deus e fui. Seguros en nuestros hogares. Por favor. Voy justo detrás de ti. Le he comentado vuestras preocupaciones a Ikro. Te enseñaré lo que sé. Cuidará de todos vosotros. Por favor, volved a vuestros asuntos. ¿Qué quieres que llame? Necesitamos hechiceros. Mortal, te enseñaré lo que sé. Problemas. Da igual. Dejemos. Sigamos adelante, pues. ¿Qué necesitas? Que los dioses te guarden en tus batallas. Araña congeladora instantánea. Crono, ¿piensa que tu perro es una araña congeladora?
¡Vamos! ¡Vamos! ¡Se acabó! Has elegido un mal momento para perderte. ¡Vaya sorpresa!
idiota. ¿Por qué debería compartir el tesoro con nadie? Esto no pinta bien. Detrás de ti. Te enseñaré lo que sé. ¿Qué quieres que lleve? Te enseñaré lo que sé. Te enseñaré lo que sé. ¿Qué quieres que lleve? Te enseñaré lo que sé. ¿Qué quieres que lleve? Te enseñaré lo que sé. ¿Qué quieres que lleve? Te enseñaré lo que sé. ¿Qué quieres que lleve? Sigamos adelante.